Numa noite tranquila de outono, em uma clareira escondida no coração da floresta, 3 amigos se reuniram ao redor de uma pequena fogueira. As folhas douradas caíam suavemente das árvores, e o cheiro de madeira queimada pairava no ar. O urso Bartolomeu, grande e peludo, esticou as patas dianteiras perto do calor. Ah! Não tem nada melhor do que uma fogueirinha depois de um dia longo, disse ele, bocejando. O coelho Tobias, pequeno, curioso e sempre agitado, pulava de um lado para o outro tentando encontrar o ângulo perfeito para se aquecer sem queimar os bigodes. Eu trouxe cenouras assadas, disse orgulhoso, tirando um pacotinho de folhas. Perfeitas para uma noite assim. A raposa Lyra, elegante e de olhos brilhantes, sorria com aquele jeito misterioso que só as raposas têm. Vocês sabiam que essa floresta já foi habitada por uma coruja mágica? Perguntou, olhando para as chamas. Dizem que ela aparece em noites como esta. Tobias arregalou os olhos. Uma coruja mágica? O que ela faz? Lyra deu de ombros. Ninguém sabe ao certo. Alguns dizem que ela realiza desejos. Outros, que transforma quem mente em pedra. Bartolomeu riu com sua voz grossa. Ah, essa história é velha. Minha avó já contava isso. Mas nunca vi coruja nenhuma vir me transformar. E olha que eu já menti dizendo que não comi o mel da dona Abelina. Tobias deu um passo para trás, assustado. Espera. E se ela estiver ouvindo agora? Lyra lançou um olhar brincalhão para ele. Então é melhor você se comportar, Tobias. Todos riram. O fogo estalava baixinho, lançando faíscas para o céu noturno, enquanto as estrelas surgiam entre os galhos altos das árvores. Sabe, disse Bartolomeu, às vezes eu penso em como seria bom se todos os animais da floresta se reunissem assim, só para conversar. Sem pressa, sem medo. Só amizade. Lyra assentiu. A fogueira é mágica por isso. Não precisa ser feita de feitiço, basta ter amigos ao redor. Tobias, com a boca cheia de cenoura, murmurou. Concordo totalmente. E ali ficaram, os 3, por horas, conversando, contando histórias, comendo e rindo. A floresta ao redor estava viva, mas respeitava o momento dos amigos. E lá no alto, sobre um galho distante, uma silhueta alada observava. Com olhos sábios e brilhantes. Talvez a coruja mágica existisse. Afinal,